dia para todos vocês do programa Revolução do Hóspel. E eu estou aqui de volta com vocês em Monte Sião, Minas Gerais, na loja Gilian Malhas. Olha que bacana, gente. E nós estamos aqui, olha, com vários modelos. Esse xale aqui você pode usar. Tem várias formas para você utilizar ele. Olha que lindo, né? Um xale com brilho. Você pode usar, tem 6 formas para você usar ele, vários modelos. Muito show aí para você. E o preço, baratinho, né? Lindo o xale. Achei fofo também aqui, ó. Esse bolerinho, olha que fofo, gente. Aqui na Gilian Malhas, você encontra tudo isso. Esse bolerinho com renda. Olha que bacana, que detalhe. E tá usando bastante renda agora, né? Então malha com renda fica super bacana. Você encontra só aqui na Gilian Malhas. Nós estamos aqui, até o meu pai veio aqui, gente, aqui na loja. Ele é cliente aqui da Gilian Malhas. Isso. E ele está aqui na loja, prestigiando, né, essa loja de Gilian Malhas, que está revolucionando aqui em Monte Sião, Minas Gerais. E nós temos aqui também uma blusa masculina, olha que bonita, né? Muito bom. É, então, tipo, você não conhece Monte Sião? Ah, venha conhecer Monte Sião. E conhecendo Monte Sião, chega aqui na loja da Gilian Malhas, ótimo. É, aonde aqui tem vários modelos. E aqui, ó, olha que blusa muito bacana, muito bonita. Você pode escolher à vontade. É coleção outono e inverno, né? E vai chegar mais modelos aí para coleção de inverno. Nós estamos agora já no outono, né? Então já temos coleção outono para vocês. Olha essa blusa, gente, que linda, né? Já é uma coleção outono, modelo exclusivo, né, aqui na Gilian Malhas. Olha que blusa linda, né? O modelo, blusa com brilho. Nós estamos aqui com a Tamara. Tudo bem, Tamara? Bem. A Tamara que trabalha aqui. E temos aqui, gente, esse vestido. Olha lá, olha que lindo aquele vestido. Tá usando bastante, né, Tamara? No fio tweed, está usando fio bastante dele. Bastante que ele ali. Quais são os modelos que estão em alta agora, então, para esse outono? Os modelos que estão em alta é o fio tweed, o crepe, né, o mousse, né, o vestido de pontão. Ah, que bacana. Assim, ó. Olha, gente, que cor linda. Que casaco maravilhoso esse casaco, olha só. Nós estamos aqui também com a Cleonice. Olha lá. É cliente aqui também da loja Gilian Malhas. Gente, olha que fofo esses casacos lindos. Outra blusa masculina aqui também, ó. Olha que chique, azul, né? Uma cor que está usando bastante agora. Então, olha, tem muitas novidades aqui para vocês. Assim, olha só. Um modelo diferente. Olha, modelo diferente também esse aqui. Tá usando bastante, gente. Olha. Que bacana, modelo feminino, né? Você é jovem, senhora. Aqui tem roupa para todas as idades, né? Tanto masculino como feminino. Aê! Olha, que lindo. Vou levar um pra mim. É. Ela já é cliente aqui da nossa loja, já está levando o vestido. Gente, olha só. Olha esse vestido, que magnífico. Já estou levando também, né? Então eu indico e recomendo para você, vem para cá, vem para Monte Sião, você que mora aí no interior de São Paulo, né? Aqui em Monte Sião vem pessoas de todos os estados, né? De todo o Brasil. Então vem para cá em Monte Sião, Minas Gerais, que é o Circuito das Malhas, e você vai visitar a Gilian Malhas, que fica na Galeria Picolino, né? Né, Tamara? Isso, Loja 7 da Galeria Picolino, fica ao lado... Loja 5 e loja 6. Loja 5 e 6. É, ah, tá. Tem loja... na outra galeria também, tem galeria ADS. ADS. Loja... 7. Loja 7 lá. Essa Galeria Picolino fica ao lado da praça central, da praça principal de Monte Sião. Essa praça é linda, gente. Praça linda, maravilhosa de Monte Sião. Então, do lado direito da praça, você já vai encontrar a Galeria Picolino e você vai encontrar a loja 6 e 7, ou 5 e 6.
A loja 5 e 6, que é a Gillian Malhas. Vem pra cá, eu indico pra todos vocês, tá bom? Beijo no coração de todos vocês e até mais. Tchau, tchau. Nossa.